Boa tarde, pessoal. Agora eu descobri por que minha moto tá com barulho tipo metralhadora. Tá. É porque o óleo acabou e eu não sabia. O óleo acabou, eu não sabia. Eu troquei esse óleo, foi de 19 de junho. E hoje já são... Hoje é dia 30 de outubro hoje. Aí, ó. Vou tirar aqui a tampa pra ver, ó. Acabou o óleo, tá sequinho, ó. Lá, ó. Tá seco, ó. Tá sequinho lá dentro. Não sabia que isso durava pouco tempo, não. Olha. Primeira vez que acontece comigo, a moto fazer um barulho desse. Essa moto da China. Essa corneta acaba mais rápido que a da Bisa, hein? Essa moto da China, o óleo acaba depressa.